O Diretório Executivo Municipal do Partido Democratas realizou na tarde da última sexta-feira a eleição da presidência do partido, que elegeu como presidenta a vereadora Neta Castelo Branco. A mesma deixa o PPS e assume a presidência do Partido Democratas em Parnaíba. Para mim é um momento muito importante, porque nós saímos de um partido e ingressamos em outros, estamos concorrendo para a eleição e ganhamos, né, para a executiva do Democratas, e todas as amigas minhas e amigos que estavam no partido anterior me acompanharam. O Democratas estava desarticulado no município e veio a ressurgir na cidade no início deste ano. A solenidade contou com a presença dos filiados do partido, vereadores de outras siglas e várias lideranças políticas da região. O ex-senador e atual deputado federal Heráclio Fortes falou da importância da volta do Democratas em Parnaíba. Eu acho que a vida e a política são comuns. É uma roda. Hora está em cima, hora está embaixo. O importante é você não perder a compostura e a dignidade. Eu fico muito feliz em ver que o Democrata renasce em Parnaíba, nesse momento da filiação de dois grandes amigos, que é o Astrogildo e a Neta. E vejo pela movimentação aqui da Câmara que esse partido será um marco nas próximas eleições. Além da vereadora Neta, outra representante do Legislativo de Parnaíba ingressa no DEM. O vereador Astrogildo Fernandes, que deixa o PCdoB e passa a caminhar com os democratas. É um momento, que eu acredito, de vitórias, onde se agrupam várias lideranças e vamos colocar esse partido aqui em Parnaíba, né, à disposição dos amigos, das pessoas que quiserem se filiar. Vamos fazer um partido com vantagem de aglomeração de pessoas, sem extinção de cor, de raça ou de nomes, que venham agrupar para tornarmos um partido forte, o Parnaíba.